Olá, o Estação Culturista está no ar e começamos falando de Feira do Livro. Recebemos o patrono da edição 2013, Luiz Augusto Fischer. Tudo bem, Fischer? Já caiu a ficha? caiu na hora, assim que foi divulgado o nome, estava lá no meio dos outros, como se diz, patronáveis, né? E aí, porra, ele repete, ah, é tua, pô, legal, aí festa, não sei o quê, e imediatamente uma entrevista coletiva ou qualquer coisa assim, sei lá, 10 microfones para me perguntar coisa. Você nem tem tanta coisa assim para dizer, né? Mas, enfim, logo foi uma coisa muito movimentada, então. E como é que tu tem recebido, assim, como é que a população tem visto que tu tá me contando que anda pela rua, as pessoas param, param, né? É, tem uma coisa impressionante, assim. É, já me aconteceu esses dias eu estava parei numa esquina para cruzar a rua esperando o sinal e estava no telefone, né, falando com alguém. Aí no que parou o sinal, assim, um cara parou, baixou o vidro, sabe, me saudou, pessoa que eu nunca vi na vida, né? Então, é um carinho pela feira, né? É impressionante, assim, e assim conhecidos remoto pelo Facebook, assim, um monte de gente, colegas que eu não via, sei lá, eu há 40 anos, 50 anos, e não, 50 não, 50 não, 40 anos. E é legal, assim, porque é uma... eu recebo isso como um carinho para mim, mas também tem a dimensão de que isso é uma coisa da feira, né? Porque a feira é muito querida na cidade, né? Todo mundo sabe que ela existe. A feira acontece num momento muito legal, que é a primavera, né? Acontece num lugar que todo mundo gosta, que é o centro. Enfim, tem só coisa a favor, né, da feira. Durante muito tempo, né, todos esses anos, você acompanhou o trabalho, né, de um patrono e agora está com esse papel aí. Estou na pele. Como é que vai ser para ti? O que você está pensando sobre isso? Não sei bem, assim... Bom, primeiro, assim, eu sou muito frequentador da feira há muitos anos, né? Certamente há 20 anos ou mais ou menos isso. Eu trabalho muito na feira, eu ajudo a organizar eventos, debates, faço sugestões ao longo do ano. Enquanto o pessoal da Câmara do Livro está preparando a feira, assim, eu sugiro pautas. A programação, pautas, nomes, né? Encontros. Eu trabalhei na Prefeitura de Porto Alegre durante 4 anos, há 20 anos atrás. A coordenação do livro, né? E naquela época eu, enfim, tive muito envolvido diretamente com a feira. Então, assim, digamos, no sentido de viver o cotidiano da feira, eu não estranho nada, né? Acho que não vou estranhar. Mas, por outro lado, pelo que dizem, assim, também vai ter essa coisa do envolvimento físico, assim, maior, né? De estar lá o tempo todo e tal. E de estar muito visível, né, também, porque muitas vezes eu passo por lá, ninguém sabe quem eu sou, eu vou numa barraca ou noutra, a não ser os amigos e tal. E agora não, provavelmente vai acontecer que eu vou passar e os caras, ah, o patrão, tá. Então vou ter que armar um sorriso meio de minha simpatia, assim, né, pra... Mas é legal, eu não sei, não vi nenhum ônus ainda até agora, a não ser o envolvimento mesmo, de dar muita entrevista e essa coisa toda, né, de ser muito solicitado. Pois é, Fischer, falando em Feira do Livro, e você como professor de literatura, também escritor, ensaísta, enfim, pensar a feira como esse espaço, né, de divulgação da literatura e também de formação do leitor. Como é que você vê um evento como esse? Eu acho assim, eu tenho até insistido um pouco nesse ponto, porque... Não é uma coisa talvez muito visível, assim, a feira é uma feira de livro, né? Ela é também uma feira de literatura, mas ela é fundamentalmente uma feira de livro. Ou seja, é de formação do leitor num sentido super genérico. Quer dizer, o cara que vai lá para comprar um manual de mecânica, ele está comprando um livro. O cara que vai comprar a senhora que vai lá comprar um negócio de culinária, está comprando um livro. Então, a feira é do livro. Claro que nós que somos do mundo da literatura, nós fazemos questão de pensar em colocar na frente de tudo a literatura, né? A boa ficção, os ensaios e tal. Mas eu acho que a gente tem que ter na feira assim, uma perspectiva bem ecumênica mesmo, entendeu? Aquela feira é uma feira de livro. Então a forma leitor, né, respondendo a tua pergunta, num sentido assim, super amplo. Mas ao mesmo tempo ela tem assim, esses debates paralelos, esses seminários, né, mesas redondas e tal, e mesmo as sessões de autógrafo, que são muito ligados com a literatura, né? Quer dizer, o cara faz um livro de ficção, ele faz questão de ir lá, ou é convidado a ir lá para falar sobre o seu livro de ficção. Então, nesse sentido, a coisa da formação do leitor, ela acontece de uma maneira, por dois lados, digamos, né, na feira. Eu acho que um lado é o simples fato de ser uma feira, que é um... Para nós é óbvio, mas não é óbvio para todo mundo, né? No Brasil, hoje em dia, tem muito o modelo do festival. Festival de literatura e tal. O festival de literatura não é para vender livro. É um festival em que tu bota escritores em contato com leitores... E quase sempre, assim, num sentido muito, sei lá, muito chique, né? Tipo Paraty, né? É legal, mas é outra coisa, é uma coisa para poucos. A nossa feira é para todo mundo mesmo, entendeu? É qualquer um passa na, entendeu? Pode estar carregando o cachorro. Está passando pela Praça da Alfândega aí? Exatamente. Então,
primeiro sentido é esse. Tu simplesmente coloca o livro à disposição, assim, perto do sujeito. O sujeito olha, pode mexer, abrir, manusear e tal. E o segundo sentido é esse de, sei lá, essa promoção dos debates e tal. E ela ajuda a aproximar, né? Quer dizer, de repente tu tem ideia, pô, será que vale a pena esse livro? Vou lá ouvir falar sobre ele. Aí tem um cara que fala sobre o livro. Bom, me interessou, né? Então, isso, ela não chega assim a ser um negócio, sei lá, pedagógico, né? É, no sentido estrito, assim, mas ela é realmente um negócio que favorece a leitura, pelo menos por esses dois lados. Cristiano, no contato que você tem tido com a organização da feira, já conhece um pouquinho do que vai estar acontecendo, alguma programação bacana? Cara, sabe, na verdade, eu não me reuni ainda com a Câmara, é engraçado isso, né? A gente está com uma reunião marcada, e não foi por falta de iniciativa deles, foi porque eu ainda não tive tempo de sentar com eles. É, então, eu tô para fazer isso, acho que daqui a uns dias a gente vai se reunir assim, mais detidamente. O que eu sei até agora, na verdade, é assim, são coisas nas quais eu estou envolvido, né? E coisas, enfim, que já foram divulgadas, que certamente o nosso telespectador já sabe, né? Por exemplo, que como a feira infantil não vai poder acontecer no CAIS, então a gente perdeu um espaço importante esse ano, que vai ser recuperado ano que vem, espero. E a parte infantil vai ficar ali onde era a praça de alimentação, né? Então vai ficar um pouco mais apertadinho e tal. E assim também a praça de alimentação vai ficar um pouco menor. Agora, tirando isso, eu posso, aproveitando já para divulgar, que vai ter um novo lançamento de um livro do nosso conhecido, falecido há muitos anos, Sérgio Jacaré, né? Luiz Sérgio Metz. É, o último livro que ele publicou em vida chama Assim na Terra, que é uma novela extraordinária, espetacular, inventiva e tal. Esse livro saiu de novo numa edição super caprichada do Alcorzac na IFE. E no dia 11, que é uma segunda-feira, vai ter uma sessão de conversa, acho que é às 14h30, algo assim. Uma sessão de conversa sobre o livro. Eu vou estar lá, vai estar a editora do livro, que é a Heloísa Yan, que é gaúcha, mas mora há muitos anos em São Paulo. Vai estar a Naí Metz, que é filha do Jacaré, que trabalha aqui, que é a nossa colega de vocês aqui. Enfim, esse é um exemplo assim, de uma atividade que eu estou assim, esperando muito que aconteça, porque enfim, é um livro que vale muito a pena, um livro sensacional e, assim, e por cuja reedição eu me empenhei bastante nesse tempo, né? E finalmente a gente foi bem sucedido. Os filhos do Jacaré, né? O Pedro e a Anaí, enfim, todo mundo que se envolveu nisso agora vai ter esse momento de glória de ver o livro e ver uma forma de, enfim, divulgar mais, né? Porque realmente é um livro que vale a pena. Fischer, e os teus livros vão ter sessão de autógrafos também? O que você vai estar lançando, relançando? Como é que eu vou lançar um livro que, assim, eu estava pensando de maneira mais lenta sobre ele, aí quando veio o negócio do patronato, como é que se chama patronato? Patronagem, sei lá. Patronagem acho que é de CTG, né? Enfim, aí acabou que a gente precipitou e o livro vai sair agora. Eu preparei o livro, assim, terminei de preparar muito rapidamente. O livro vai se chamar Coruja, Corpo Santo e Jacaré. Que são três nomes, três apelidos, na verdade, de três escritores aqui do Rio Grande do Sul. Né? Dois do século XIX, o Coruja e o Corpo Santo, mais o Jacaré, que acabei de mencionar. E é um livro que reúne 30 perfis de escritores. Alguns que eu conheci, como o Jacaré, como, sei lá, o Scliar, né? Como o Aníbal Damasceno, que faleceu agora há poucos meses atrás, mas também de escritores assim, que eu simplesmente admiro, que eu gosto, tipo o Borges, da Argentina, tem o Salinger, aquele norte-americano que também faleceu esses dias. Né? Então, são 30 perfis que fui escrevendo ao longo do tempo e que reuni agora, dei uma tratada no texto, mas são isso, são, digamos, leituras que eu gostei de fazer, que eu gosto de fazer, e estou ali apresentando cada um deles, assim, de uma maneira um pouco particular. O subtítulo do livro é 30 perfis heterodoxos. Olá. É isso aí. Como o Corpo Santo, porque ele próprio já era heterodoxo, meio maluco e tal, né? Fischer, recentemente você escreveu um artigo para a Folha de São Paulo, né, que falava sobre a cena gaúcha, uma invasão sulina, né, no Brasil. E a gente percebeu, você escreveu antes, inclusive, né, do anúncio das pessoas indicadas ao Prêmio Jabuti, tiveram mais de 15 gaúchos indicados ao Jabuti. Eu queria que tu comentasse um pouquinho essa cena gaúcha, como é que ela está. Sabe o que é engraçado? Porque esse artigo da Folha, ele foi encomendado pelo então editor da Ilustríssima, né, que é esse caderno da Folha de São Paulo. Aquele dia me perguntou, tu toparia escrever assim, explicando por que tem tanto gaúcho? Hein? E aí eu digo, posso tentar e tal. Né? Enfim, é um assunto sobre o qual eu penso bastante, dou aula e tal. E eu acho que tem isso, assim, nós temos uma tradição de prestígio do livro que é bastante rara em relação ao Brasil. Vou citar alguns fatores. Nós temos uma classe média leitora há mais tempo do que a média brasileira, né? Em parte, isso se deve ao sistema de ensino nosso aqui, que tem uma tradição muito boa, embora hoje tenha crise e tal, tem uma tradição muito boa por vários lados, né? Desde a República, por exemplo, aqui o nosso,
nosso governo estadual fazia questão de oferecer escola. O Brizola passou pelo governo do estadual e espalhou a escola pelo estado todo. Nós temos uma tradição de prestígio à escola e à figura do professor nas comunidades de origem germânica, né, que também é uma coisa muito particular nossa. É, nós tivemos aqui uma editora como a Globo, que foi um negócio absolutamente singular, né, quer dizer, numa província remota do Brasil, tu tem uma editora nacional que publicava livros de autores brasileiros, locais, internacionais e tal. Tu tem o frio é um negócio que convida a leitura muito mais do que o calor, né? No calor o cara vai para a praia, sei lá, vai tomar um chope, né? E, enfim, são vários fatores e entre eles está a feira, né? Porque a feira, ela vai fazer 60 anos, né, em seguida, ano que vem. 60 é impressionante, edições. Né? Uma feira que 60 anos, bicho. Isso e dá, cresce, né? Uma feira que cresce. Isso são mais de duas gerações históricas, né? Então, imagina, quer dizer, todos nós aqui que estamos vivos passamos pela feira, sabemos que a feira acontece. O mundo editorial do Rio Grande do Sul se organiza em função da feira, né? Ah, vou lançar para a feira, ou vou lançar antes, depois vou lançar de novo na feira. Então, a feira é um elemento de catálise desse processo, né, que está sempre chamando gente e, de repente, então, é um negócio que potencializa. E, né, tem a ver com outro aspecto que você falou no próprio artigo, que a feira também, né? Porque o Rio Grande do Sul não é não, escritores, ensaístas, tradutores, poetas, não. Ilustradores. É verdade. Né? E, então, são várias frentes, né? Várias frentes, e em todas elas a gente tem gente muito interessante. É um outro exemplo que eu acho que eu dei no artigo também, assim, pega a lista dos best-sellers de hoje em dia. Quer dizer, nesse grupo de best-sellers, se tu botar 10, vai ter uns 3 ou 4 gaúchos. Vai ter o Luiz Fernando Veríssimo, a Lia Luft, a Marta Medeiros, só para dar 3 exemplos imediatos. Né? Então, isso não é pouca coisa, quer dizer... Claro que depende do mérito individual desses escritores, mas depende também desse ambiente, né, favorável, prestigioso, né, para o livro. Fischer, obrigado pela tua participação aqui. Eu que agradeço. Bom trabalho lá durante a feira, que acontece de 1º a 17 de novembro, ali na Praça da Alfândega. Valeu. Valeu. E nós vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida falando sobre o concerto de hoje da OSPA e também uma conversa com o artista plástico Fernando Duval. Em um instante só.